beer. Eu sei que estás na volta, lá pelo onde nós entramos há bocado. Diz que és de praticante. Pois. Entra por onde entramos há bocado e diz que és de praticante. Preciso de ajuda que a bateria está muito falha. Não sei se aguenta isto. Pronto, tchau, adeus, tchau. Está a saber.